Então, colocando mais um videozinho aí para vocês, né? Hoje juntinho aqui com a natureza, né? Muito maravilhoso, né? Agradecendo a Deus por tudo, né? E com esse privilégio aí de registrar essas imagens aí da natureza. Vai dando uma olhadinha para vocês verem que maravilhas, né, gente? Olha o cenário aqui do nosso sertão baiano, tá muito maravilhoso, né? Quem conhece o sertão já sabe, né, que é nessas épocas que tem essas maravilhas aí, que fica tudo verdinho, né? As plantações, né? As árvores, algumas já floridas, né? E vocês que curtem aí nossos vídeos já sabem, né? E quando chega aí a partir do mês de abril até setembro e até mais, depende, né? Às vezes até outubro, às vezes não chove, né? Aí fica tudo seco. Vocês que curtem aí nossos vídeos, vocês vêm acompanhando aí, vem. Quem não conhece o sertão, vem passando a conhecer através dos nossos vídeos, né? Registrando aqui essa paisagem aqui fantástica, né? Vocês verem aqui umas pequenas plantaçõezinhas, mas para vocês verem como está tão maravilhoso, né? E o cenário aqui, né? Tudo verdinho, tá tudo maravilhoso, né? Desde já agradecemos a Deus e agradecendo a todos vocês, né, gente? Todos nossos inscritos aí do canal, que a gente às vezes não tem nem palavras para agradecer a cada um de vocês, né? Mas é com imenso carinho aí que eu deixo um forte abraço aí a todos os nossos inscritos aí do canal, os baianinhos da Bahia, né? Se vocês puderem vir deixando seus likes e seus comentários, a gente só temos que agradecer, né? Se compartilhando aí com os amigos, né? Com os vizinhos, com os familiares. Nossa, gente, a gente não tem nem palavras para agradecer, né? Aqueles que só curtem, às vezes, nossos vídeos, que ainda não se inscreveu, vocês, por acaso, vocês gostarem aí do nosso simples e humilde trabalho, né? Vocês venham se inscrevendo também, deixando seus likes, seus comentários, acionando o sininho de notificação, né? Se compartilhando com as famílias e com os amigos, com os vizinhos. A gente fica muito grato, tá, gente? Acompanha aí até o final, fico fazendo aqui uma pequena narraçãozinha aí, né? Mas para mostrar esse cenário maravilhoso aqui para vocês. Hoje, dia 4/2/2025, ok, gente?